Bem-vindos ao Caça Barato. Eu sou o Paulo e, atendendo a pedidos, hoje eu estou de volta na mega loja da Veste Casa. E essa é uma loja muito curiosa porque ela divide opiniões. Há quem ame e há quem odeie. Mas uma coisa que eu posso te garantir é que eles estão com algumas promoções aqui hoje que vai ser impossível não te impressionar. Então é claro que eu não vou enrolar muito. Vamos pro vídeo ver os preços, porque eu garanto que você vai gostar muito do que você vai ver aqui hoje. Mas vamos começar aqui por esse cantinho, porque esse item é, se não o maior, um dos maiores destaques na loja hoje aqui quando eu visito, que são justamente essas taças. Então vamos dar uma olhadinha aqui. Isso porque vocês estão vendo essas belíssimas taças, elas são de vidro e esse valor de R$19,90 é o valor desse jogo aqui com 6 unidades. Então tá valendo bastante a pena e é uma coisa que tá saindo demais aqui porque elas são muito bonitas e o valor tá muito abaixo do mercado. Por isso eu já falo para vocês que é muito importante vocês acompanharem o início do vídeo aqui, que eu vou passar os recados iniciais, porque esse valor é para você que faz parte do clube. Então eu já vou explicar como que funciona o clube. Não é nenhum bicho de sete cabeças não, então é muito fácil de se associar aqui. Mas aqui vocês veem, voltando para o foco do vídeo, que esse kit ele custa R$89,90. Mas você pode perceber que aquele kit ele é de outra marca, porque se você comprar essa belíssima jarra também, você paga R$29,90 e, claro, os outros copos que eu mostrei anteriormente são de R$19,90, então acaba sendo muito mais barato você levar separadamente. Mas eles têm também esse copo da mesma marca e esse aqui que é R$69,90 e você me pergunta por que que ele é mais caro do que os outros e tá aí a resposta, ele tem essa borda dourada. Isso é uma coisa que é muito tendência agora e inevitavelmente encarece um pouco o produto. Mas vamos aproveitar que a gente está nessa parte aqui de utilidades e louças, porque tem bastante coisa legal para mostrar aqui e aqui realmente está o grande destaque da loja. Mas, como eu disse agora há pouco, é muito importante vocês se atentarem aos recados iniciais, que o primeiro, que é o que eu sempre dou, é que todos os detalhes da loja estão na descrição do vídeo, como endereço, como faz para chegar e tudo mais. Claro que no final eu sempre dou aquela explicada melhor, mas eu tô na Veste Casa, na mega loja da Marginal Tietê, então quem é de São Paulo já conhece, e caso você não seja de São Paulo, a Veste Casa ela tá presente em vários estados, ela tem mega loja em vários estados, então você pode procurar, eu não sei exatamente se no seu estado vai ter as mesmas condições aqui, mas eu sei que tem o clube também e acaba valendo muito a pena você fazer essas compras pelo clube, porque eu não sei se vocês perceberam, mas todos esses pratos mostrados até agora têm o mesmo valor. Isso é uma coisa que me deixou maluco aqui. Você pode ver que cada coisa que eu ia ver o preço era tudo R$9,90. Então essa parte aqui, tudo está custando R$9,90. Só que para isso, como você está vendo aqui, não só a parte de louça, mas a parte de cama, mesa e banho, que eu vou explicar um pouquinho melhor daqui a pouco. Para você ter acesso a tudo que tem aqui nessa loja, você precisa fazer parte do clube. E o valor desse clube é de R$70 por ano. Então você paga uma única vez esse valor e pelo período de um ano você consegue aproveitar muita coisa num valor realmente bem promocional e bem abaixo do mercado. E aí, tudo que você está vendo aqui, o valor fora do clube, ele acaba sendo o dobro ou o triplo. Então por isso que eles têm essa jogada para poder fidelizar o cliente. E também tudo que vocês vão ver nesse vídeo, sempre com preço na tela, vai ser o valor estando no clube. Porque a diferença acaba sendo muito grande e acaba realmente não compensando você sair daqui e fazer uma compra sem participar. Mas como as louças estão fazendo um destaque muito grande aqui, vocês vão ver que a gente vai voltar para elas e eu vou explicando um pouco melhor então agora aqui. Porque basicamente é por isso que eu digo que essa loja ela é um pouco polêmica, tem gente que acha isso vem da casada, que acha que não é muito legal, tem gente que já acha que é legal, mas assim, fato é que acaba compensando muito mais. Às vezes tem produtos que eles colocam o limite de compra. Não foi o caso aqui, pelo menos não tinha nenhuma placa, não tinha nada falando que esses pratos e também aquelas taças que eu mostrei ali no começo tinham limite de compra. Mas de vez em quando tem, então é importante vocês sempre ficarem de olho se vierem aqui na loja ou no seu estado também, qual que é a condição daquele produto que você está comprando. E a gente já vai voltar ali para mais algumas porcelanas, mas como um dos grandes focos da loja Veste Casa são justamente cama, mesa e banho, eu vou mostrar algumas coisas aqui para vocês que não poderiam faltar nesse vídeo.
Na verdade, como vocês já devem ter percebido, essa loja é muito grande e acabou não cabendo tudo em um vídeo só, então eu acabei tendo que dividir em dois vídeos. Vocês estão vendo esse agora. Esse primeiro vídeo, como vocês perceberam, ele vai ser muito mais focado em produtos de utilidades, mas bons produtos, como esse travesseiro aí de pluma de ganso, que aparenta ser muito confortável mesmo, eu não poderia deixar de mostrar. Aqui é também um jogo de cama de algodão aí, fios de 180 fios, na verdade. Então, eu vou mostrar algumas coisinhas aqui, poucas de cama, mesa e banho, mas na semana que vem, então, sai um vídeo mostrando mais focado em cama, mesa e banho e mais na outra parte aqui dessa loja, porque ela é imensa e para vocês terem uma boa noção de como funciona essa loja, de tudo que vocês encontram aqui, sempre com preço na tela e tudo mais, foi necessário cortar esse vídeo em duas partes. Então esse aqui acaba sendo um breve aperitivo aí do que a gente vai ver no próximo vídeo, vai ser muito mais focado nesse tipo de produto, mas sempre pensando, claro, no que é a grande vantagem da Veste Casa, ou na verdade o que é o que fez fama na Veste Casa, que são esses produtos a granel, aí avulsos que você vem, pega, sente a qualidade, acaba levando para casa. Então na semana que vem a gente volta para esse foco e é claro que vai ter muito mais coisas aqui para vocês. E é claro que aqui nesse produto continua sendo aquela mesma regra que você acaba pagando muito mais barato do que se você comprar fora do clube. Fora do clube, esse tapete, por exemplo, ele está custando R$ 121. Enquanto vocês vão vendo modelos de produtos e a gente vai navegando aqui pela parte dos tapetes, eu vou deixar um recado muito importante também para vocês. Quem já acompanha o canal sabe que é uma coisa que eu sempre falo, que tanto preço quanto estoque pode sofrer variação. Então, principalmente para aqueles produtos como taças e jarras e as louças. O que acontece? Aqui com essa coisa do clube, a Veste Casa ela tenta mesmo fidelizar a gente. Então, eles fazem umas boas promoções. Acho que esse vídeo, como o anterior que eu já gravei aqui no meio do ano passado, ele acaba servindo para vocês terem uma boa noção de tudo que você encontra aqui, de boas promoções. Eu também mostrei boas promoções no vídeo que eu fiz no ano passado. Então, essa é uma loja que acaba sendo visita obrigatória num período curto de tempo, porque eles estão sempre trocando, estão sempre renovando. Então, a gente está aqui no começo de fevereiro de 2024. Curiosamente, eu ia até soltar um outro vídeo agora na quarta, que o canal está voltando a ter dois vídeos por semana. Eu estava fazendo só um por semana e seria um outro vídeo. Mas eu vim aqui para fazer a gravação, para mostrar a loja para vocês. E eu acabei colocando esse vídeo na frente dos outros, porque esse tipo de promoção acaba rápido. Então, uma dica que eu dou para você é sempre ficar de olho nos canais de comunicação deles, como site, Instagram, rede social, porque lá você consegue se informar e ter uma noção do que você vai encontrar aqui para não perder viagem. Então, isso é uma coisa muito importante de vocês terem em mente. E é claro que uma outra coisa muito importante para você que gosta desse tipo de conteúdo é não se esquecer de se inscrever no canal e ativar as notificações, porque toda semana eu trago várias novidades de loja, sempre com boas opções de compra para vocês com preço na tela, beleza? Mas já voltamos para o foco, para a parte que vocês querem ver e para a parte que está com grande destaque aqui, que são as cerâmicas. E vocês podem ver também a grande variedade de xícaras de todas as cores que eles têm aqui. Então, todas muito bem montadas, você pode montar o seu kit aí como você quiser, como você bem entender, então tá valendo bastante a pena mesmo. Eu tô sempre andando aí por lojas de utilidades e de coisas para cozinha e realmente pagar R$ 9,90 nessas xícaras acaba sendo um preço muito, muito bom pelo que você vê por aí. Por isso que essa questão do clube acaba compensando muito e acho muito difícil uma pessoa entrar aqui para fazer alguma compra sem assinar o clube, porque se você vai fazer uma compra um pouquinho grande, já acaba compensando. Três xícaras dessa, por exemplo, já compensam. Então, por isso que está sempre no destaque aí o clube, você coloca o QR Code e já consegue se fazer o cadastro na hora, enquanto você estiver na loja, na hora que você passar no caixa, é só mostrar o documento. E se as xícaras estão baratas, o que dizer dos pratos? Na verdade, esse tipo de prato eu tenho mostrado, eu fui em algumas lojas do Paris, que são lojas muito boas, muito legais de decoração mesmo. Mas se você vai comprar esse tipo de produto, você vai acabar pagando 30, R$ 40, é a média do preço de cada unidade de um prato nesse estilo. Então, foi um preço que realmente me surpreendeu. E além de eu não ter visto nenhuma placa aqui falando que hoje tem limite, tinha um monte de gente saindo
com o carrinho cheio, realmente, de pratos e também daquelas taças que eu mostrei no começo do vídeo. E me surpreendeu muito o quanto estavam vendendo aquelas taças. Vocês viram aquela paredona ali que eu mostrei e ela já estava diminuindo muito gradativamente aqui. E por falar em diminuir gradativamente, esses pratos que vocês estão vendo agora, que tem mais desenhos, são mais detalhados, eles são muito bonitos. Pelo tamanho da minha mão você vê aí que já são, não são pratos grandes, são pratos pequenos aí para sobremesa. Mas esse tipo de prato é garimpo. Então eu vejo pessoas que veem um modelo como esse aqui ou esse gostam e ficam aqui tentando achar o jogo para poder completar o jogo com a quantidade que querem levar. Tem alguns modelos, como os que eu mostrei no começo do vídeo, que tem muita quantidade, mas esses daqui já são mais escassos, já são pratos que já não tem mais tanta quantidade, então é coisa de garimpar. Então o que o pessoal faz aqui é ir procurando, vai revirando aqui, tentando achar, até achar a quantidade do prato que deseja. E logo aqui do lado, a gente vê também alguns utensíliozinhos aqui que estão junto com os pratos e coisas que não tem tanto destaque quanto as louças, mas vale a pena mostrar aqui. E enquanto vocês estão vendo aqui, eu aproveito esse momento para você que está gostando desse vídeo, lembrar de deixar aquele like no canal, porque isso ajuda demais. Então, se você gostou e acha que esse conteúdo está sendo relevante, aquele joinha esperto acaba ajudando bastante a gente, beleza? De antemão, eu já deixo aqui o meu muito obrigado, mas é muito importante a gente subir agora para a parte do mezanino, porque eles têm coisas interessantíssimas aqui que eu quero mostrar para vocês. E essa é uma parte que eu confesso para vocês que está bem diferente da última vez que eu vim para cá, porque ela mudou totalmente. No vídeo anterior, era só móveis que tinha aqui, então a gente tinha esse ambiente repleto de móveis, como vocês estão vendo aí, que alguns, como sofás, permanecem. Mas agora, eles mudaram isso aqui e tem essa gama grande de eletrônicos e produtos usados também. Então aqui, curiosamente, você encontra vários produtos mesmo, entre móveis também e eletrodomésticos, já não novos, como esses que eu mostrei agora há pouco, mas usados. Como esse frigobar aqui, por exemplo, você tem geladeira grande aqui também. Isso porque eu entendo que seja do mesmo grupo. Tem uma loja nova aí que está fazendo bastante sucesso, que eu vou visitar em breve, que a loja já vendeu, que justamente vende produtos e móveis usados e tudo mais. Então, deu uma boa mudada aqui na parte do mezanino deles. E agora você vai poder encontrar aqui esse tipo de produto, o que é bem interessante. E pelas configurações, vocês estão vendo que eu estou filmando primeiro aqui as configurações do notebook. Então, se você entende aí, você dá uma pausada e vai poder dar uma olhada melhor aí no que está oferecendo. Mas já adianto para vocês que está valendo a pena, é um preço muito bom. Então, além dos notebooks, a gente vai ver alguns monitores aqui. E eu queria pedir para você, a gente está chegando no finalzinho do vídeo aqui. No próximo vídeo eu vou mostrar mais coisas aqui desse mezanino, então não esquece de se inscrever. Mas eu queria que você deixasse nos comentários o que você achou dessa loja. Se você acha que vale ou não a pena se inscrever aqui no clube para poder fazer essas compras. E o que, que você acha no clube em geral. Então, isso é um tema que realmente sempre acaba causando alguma polêmica e eu gostaria de saber a sua opinião, até para ajudar a gente aí nessa discussão. Mas é claro, como vocês estão vendo aqui, essa é a frente da loja, como é padrão. Já aqui eu estou botando o endereço na tela, como já é de costume no canal. Então vocês estão vendo até que, curiosamente, hoje eu estou num dia que a loja não está tão cheia, mas isso eu vou explicar melhor no próximo vídeo. Como eu disse, o vídeo sai na semana que vem. E se você está vendo esse vídeo já faz mais de uma semana, ele está aparecendo aqui na tela já a segunda parte, então você pode clicar e já ver para ter uma noção completa de tudo que tem aqui nessa loja. Mas é isso, os recados já estão dados, então agora é o momento só de agradecer demais para você que acompanhou esse vídeo até aqui. Muito obrigado mesmo, valeu e até o próximo vídeo.